agora a gente vai celebrar o ano novo aqui em New Orleans. Então a gente tá aqui no ponto turístico. Ó, quer ir lá? Vai lá. Tá? Oh, he wants to see the jazz. Aqui todos esses bares, esses restaurantes têm jazz ao vivo. A gente agora vai ver os fogos e tudo mais. E tá muito legal, tá muito tranquilo aqui ainda. Alguma coisa na porta da Petra. Ah, é? Please, wait to be seated. Por favor, espere para... Ela deve ter perguntado quantas pessoas são. É. E a gente vai lá e eu vou mostrar tudo pra vocês. E tem criança aqui, a gente já viu várias crianças andando aqui nessa rua. Essa daqui é a segunda rua mais movimentada que tem aqui em New Orleans. E a primeira é a Bourbon Street, que eu vou mostrar pra vocês. E a Laura pegou o pirulito, eu deixei ela comer, gente. O que é um pirulito, né? Ano novo, meu pai já deu pra ela mesmo. Deixa. You really want to go to Bourbon? Yeah, it's close. You gotta go back that way. Ali tem um armazém na esquina que vende cerveja. Aqui todo mundo bebe cerveja na rua, então aqui pode. A minha mãe falou uma coisa interessante, que todo mundo aqui no ano novo veste roupa com brilho, com paetê. Entendeu? Que a minha sogra, como não falei aqui não, foi no Instagram. Minha sogra comprou esse vestido pra mim que eu tô usando, que eu vou mostrar pra vocês depois, que é um vestido azul, olha. Ele é cheio de paetê. Eu jamais compraria esse vestido pra mim. Mas ela falou, não, você tem que passar ano novo com esse vestido, porque tem brilho. Então aqui as pessoas usam muito brilho no ano novo. Agora a gente vai pra rua mais famosa que tem aqui em New Orleans, que é a Bourbon Street. Então a gente tá andando pra lá. Lá tem bastante gente na rua, mais do que nessa que a gente tava. Essa que a gente tava é a segunda mais famosa. Então é mais tranquila, mas a que a gente vai agora é aquela rua que vocês veem nos filmes, nos documentários, sempre que eles mostram New Orleans. Então a gente vai agora lá pra Bourbon Street. Hoje é ano novo e dá pra andar aqui tranquilamente, então não tá muito cheia não. Né? Não tá nada cheia. Não, mas é mais pra lá. É mais pra lá. Laura tá no carrinho. Marina, são vários pontos, né? Em vários lugares tem concentração de pessoas, então divide. É, aqui é bem dividido. Não é igual Copacabana, Rio de Janeiro, não. É bem tranquilo. É. A minha mãe, ela vai parando e vai dançando em tudo que é lugar, ó. A gente saiu da Bourbon Street, ali é a Bourbon Street, que é onde a gente estava. E essa rua aqui, gente, não tem nada, é completamente, ó, deserta.
Então é muito diferente do Brasil, que no Brasil, no Rio pelo menos, em Copacabana é completamente lotado. Todas as ruas são lotadas, aqui não. Aqui, ali tem muita gente e aqui não tem nada. Então é bem diferente também de lá. Mas é bem interessante. Então, na verdade, passar um ano novo aqui eu achei que fosse ser super caótico, muita gente. Mas não, é só você sair da rua que já não tem ninguém. Então é bem tranquilo o ano novo aqui. E aqui nessa área onde a gente está, tá bem seguro, porque tem policial em todas as esquinas, então tem muita segurança aqui. Tem câmera nas ruas inteiras aqui, tem câmera. Então é bem tranquilo. Essa parte toda aqui o americano preserva as coisas. É o Rio do Subúrbio, é o Santo Cristo, Olaria, Bom Sucesso. Era tudo assim, foi tudo derrubado. Agora são casas, prédios. Aqui preserva. Isso aqui tudo é o subúrbio, Parece. Do Rio. É. As pessoas da minha geração sabem disso. É, parece o subúrbio do Rio, mas conservado, né? É, e preservado. Preservado. O Florinho tomou um banho. A casa da minha bisavó, que está lá até hoje no Santo Cristo, é exatamente isso aqui. Ah, na Bahia, o Pelourinho... Só que não é tão conservado. Não, né? Nada. Pois é, na Bahia, o Pelourinho deram um banho de tinta nele e ficou todo remodelado. Ficou bonito, é. Ficou bonito. É, o Pelourinho é preservado. Aqui é... Parece, por isso que toda hora a gente fala, parece muito com o Rio. Mas talvez seja porque pela influência francesa daqui, europeia. Porque não, o Brasil, aqui, o Rio... tem várias influências, né? Não, só... sim, mas os Estados Unidos todos não. New Orleans, todo lugar aqui que a gente vai, vem escrito em francês. As placas, várias placas aqui... Está em francês também. É a Búzios do Rio de Janeiro, Argentina. Então a arquitetura daqui tem muita influência europeia, por isso que parece. Thank you guys, we appreciate the love, the energy, reciprocity is everything, so we're still rocking out. Before we go any further, I definitely got to make sure you guys take a picture of this sign. Thank you so much, appreciate you guys. Take a picture of this sign and put it in your phone right now, The Real Unscripted. A gente vai correr agora lá pra perto do palco, porque tem um palco enorme, e quem tá cantando aqui hoje, na virada do ano, é o Usher e a... como é que é o nome dela? Sheryl Crow. Sheryl Crow e Usher. Então, as crianças ficaram lá com meu pai e com a minha mãe em frente ao Rio. E a gente vai rapidinho só pra ver se a gente consegue pegar um pouquinho do show deles. Então, vamos lá. Se vocês quiserem comer um fudge, é um som maravilhoso, vem na
The Fudgery. O nome desse lugar aqui é The Fudgery. Fica... What is the name of this street? The Fudgery. Oh, you folks need help? Photo? I don't know what the name of the street is, honestly. What is the name of this street? Do you know? O nome da rua é The Catery, eu acho, e o nome é The Forgery, e todo mundo aqui canta, é muito legal, muito animado, e é muito gostoso, gente, olha isso, que delícia. Agora a gente vai comer, eu vou levar pra Laura, e também tem sem açúcar, tem opção aqui sem açúcar, então essa é The Forgery, vem conferir, porque vale a pena. I guess you say what can make me feel this way. All this hot fuzz, hot fuzz. Talking about hot fuzz. Now when you buy 3 slices, baby, you get the 4th one free. You get the 4th one free. But when you buy 10 slices, baby, you can have me. Take him home. Yeah, I guess you say what can make me feel this way. All this hot fuzz, hot fuzz, hot fuzz. Talking about hot fuzz, hot fuzz. Saímos agora aqui da Decatur Street. Decatur Street, gente, os caras são muito simpáticos. Eles ainda deram 2 de graça pra gente. Porque eu tava filmando. Barulho. Eu tava filmando, eles deram 2 de graça pra gente. Mas é muito gostoso. E eu comprei um sem açúcar pra Laura, porque eu não gosto que ela coma muito açúcar. Então é isso. Agora a gente vai voltar lá pro Rio Mississippi pra ver a queima de fogos. A gente não ficou lá no show do Usher. Tá muito lotado, o show é de graça. Eu sei todas as músicas dele, então eu queria estar lá, mas só que não tinha como. E não ia dar tempo da gente voltar aqui pra ver a queima dos fogos com a minha família. Então, vamos lá. You gotta know where we be. What city is this? New Orleans, right there. You said it for me, but it's cool. This is your freestyle, but making this up for you. My brother got to Urban, now the fit is bad. Walking off the top, freestyle, I'm just rocking this, yeah. I see my brother got the sunglasses, right? He got the fur on the sweater, that's all right. You got the feeling, see your lady with the tambourine. She got the blue sweater, she just rocking the day. She got the Uggs on, you got the feeling, it's cool. There must be people in the back, but they just rocking too. I got the feeling. It just don't stop. My brother in the back look like Usher, but taller. You gotta know this cool. See my brother got his daughter on his shoulders too. See my people on the block just passing by. Put your hands up for hip hop. The flow don't lie. How y'all feel? Woo!
é o melhor ano novo dos Estados Unidos. De todos os lugares que eu já passei ano novo, esse daqui é o melhor. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Feliz ano novo para todos vocês. Um beijo enorme. Não esquece de se inscrever no canal, de curtir aqui embaixo. Feliz ano novo. Um beijo. Tchau. Aliás, ninguém bebeu nada. Gabriel, eu, minha mãe, minha sogra bebeu. A tua mãe bebeu, não bebeu, Gabriel? Ela tá meio altinha, minha sogra. Mas a gente não bebeu nada aqui. Mas é muito divertido, gente. Eu tô amando. Que horas?